Cruz e Souza, o maior nome do simbolismo. Embora uma tarefa agradável lê-lo aqui, eu confesso que não é tão fácil de entendê-lo. Embora a gente não busque exatamente isso, porque se você lê e entender de primeira uma poesia, é sinal que ela é ruim. A poesia ela não se entrega assim tão fácil quanto um conto, um romance. A prosa é mais sem vergonha que a poesia. A poesia ela se resguarda. Ela entrega só um pedacinho dela para você e ao longo da vida ela te convida para dançar novamente e aos poucos, a cada visita, a cada vez que você se depara com aquele mesmo poema, você vai encontrando um pedacinho maior de você mesmo nele. E tá aí a beleza da poesia, ela não é para ser entendida de primeira. Ela é um trabalho que leva uma vida. E eu me debruço diante desses poemas do Cruz e Souza há quase 20 anos, de maneira muito humilde, tentando extrair a cada vez que eu me encontro com eles um pedacinho maior de mim mesmo. E por isso que minha voz humilde vai tentar, mais uma vez, esse encontro. Conta um Conto apresenta de Cruz e Souza, Broquéis. Narração Marcelo Fávaro. Antífona. Ó formas alvas, brancas, formas claras, de luares, de neves, de neblinas, ó formas vagas, fluidas, cristalinas, incensos dos turíbulos das aras, formas do amor, constelarmente puras, de virgens e de santas vaporosas, brilhos errantes, mádidas frescuras e dolências de lírios e de rosas, indefiníveis músicas supremas, harmonias da cor e do perfume, horas do ocaso trêmulas extremas, réquiem do sol e da dor da luz resume. Visões, salmos e cânticos serenos, surdinas de órgãos flébeis soluçantes, dormências de volúpicos venenos, sutis e suaves, mórbidos, radiantes, infinitos espíritos dispersos, inefáveis, edênicos, aéreos, fecundai o mistério destes versos com a chama ideal de todos os mistérios. Do sonho as mais azuis diafaneidades, que fuljam, que na estrofe se levantem, e as emoções, sodas as castidades da alma do verso, pelos versos cantem. Que o pólen de ouro dos mais finos astros fecunde e inflame a rime clara e ardente, que brilhe a correção dos alabastros sonoramente, luminosamente, forças originais, essência, graça, de carnes de mulher delicadezas, todo esse eflúvio que por ondas passe, do éter nas róseas e áureas correntezas, cristais diluídos de clarões alacres, desejos, vibrações, ânsias, alentos, fulvas vitórias, triunfamentos acres, os mais estranhos estremecimentos, flores negras do tédio e flores vagas de amores vãos, tantálicos, doentios, fundas vermelhidões de velhas chagas, em sangue abertas escorrendo em rios, tudo, vivo e nervoso e quente e forte, nos turbilhões quiméricos do sonho, passe cantando ante o perfil medonho e o tropel cabalístico da morte. Siderações. Para as estrelas de cristais gelados,
as ânsias e os desejos vão subindo, galgando azuis e siderais noivados, de nuvens brancas a amplidão vestindo. Num cortejo de cânticos alados, os arcanjos, a cítara serindo, passam das vestes nos troféus prateados, as asas de ouro finamente abrindo. Dos etéreos turíbulos de neve, claro incenso aromal, límpido e leve, ondas nevoentas de visões levanta. E as ânsias e os desejos infinitos vão com os arcanjos formulando ritos da eternidade que nos astros canta. Lésbia, cróton selvagem, tinhorão lascivo, planta mortal, carnívora, sangrenta, da tua carne báquica rebenta a vermelha explosão de um sangue vivo. Nesse lábio mordente e convulsivo, ri risadas de expressão violenta. O amor, trágico e triste, e passe lenta. A morte, o espasmo gélido aflitivo. Lésbia nervosa, fascinante e doente, cruel e demoníaca serpente das flamejantes atrações do gozo, dos teus seios acídulos, amargos, fluem capros aromas e os letargos, os ópios de um luar tuberculoso. Múmia, múmia de sangue e lama e terra e treva, podridão feita deusa de granito, que surges dos mistérios do infinito, amamentada na lascívia de Eva. Tua boca voraz se farta e ceva na carne e espalhas o terror maldito, o grito humano, o doloroso grito que um vento estranho para es limbos leva. Báratros, criptas, dédalos atrozes, escancaram-se aos tétricos ferozes, uivos tremendos com luxúria e cio. Ris a punhais de frígidos sarcasmos e deve dar com gélidos espasmos o teu beijo de pedra, horrendo e frio. Em sonhos, nos santos olhos do luar floria teu corpo ideal com o resplendor da Elade, e em toda a etérea, branda claridade, como que erravam fluidos de harmonia, as águias imortais da fantasia deram-te as asas e a serenidade para galgar, subir a imensidade, onde o clarão de tantos sóis radia. Do espaço pelos límpidos velinos, os astros vieram claros, cristalinos, com chamas, vibrações do alto cantando. Nos santos olhos do luar envolto, teu corpo era o astro nas esferas solto, mais sóis e mais estrelas fecundando. Lubricidade, quisera ser a serpe venenosa que dá-te medo e dá-te pesadelos para envolverem, ó flor maravilhosa, nos flavos turbilhões dos teus cabelos. Quisera ser a serpe veludosa para, enroscada em múltiplos novelos, saltar-te aos seios de fluidez cheirosa e bajulá-los e depois mordê-los. Talvez que o sangue impuro e flamejante do teu lânguido corpo de bacante, da langue ondulação de águas do Reno, estranhamente se purificasse, pois que um veneno de áspide vorace deve ser morto com igual veneno. Monja,
Ó lua, lua triste, amargurada, fantasma de brancuras vaporosas, a tua nívea luz siliciada faz murchecer e congelar as rosas nas floridas searas ondulosas, cuja folhagem brilha fosforeada, passam sombras angélicas nivosas. Lua, monja da cela constelada, filtros dormentes dão aos lagos quietos, ao mar, ao campo, os sonhos mais secretos que vão pelo ar noctâmbulos pairando. E então, ó monja branca dos espaços, parece que abres para mim os braços, fria, de joelhos, trêmula, rezando. Cristo de bronze. Ó Cristos de ouro, de marfim, de prata, Cristos ideais, serenos, luminosos, ensanguentados Cristos dolorosos, cuja cabeça a dor e a luz retrata. Ó Cristos de altivez intemerata, ó Cristos de metais estrepitosos, que gritam como os tigres venenosos do desejo carnal que enerva a mata. Cristos de pedra, de madeira e barro, ó Cristo humano estético bizarro, amortalhado nas fatais injúrias, na rígia cruz aspérrima pregado, canta o Cristo de bronze do pecado, ri o Cristo de bronze das luxúrias, clamando: bárbaros vãos, dementes e terríveis, bonzos tremendo de ferrenho aspecto, deste ser todo o clarão secreto jamais pôde inflamar-vos, impassíveis, tantas guerras bizarras e incoercíveis no tempo e tanto imenso afeto, são para vós menos que um verme inseto na corrente vital pouco sensíveis. No entanto, nessas guerras mais bizarras, de sol, clarins e rútilas fanfarras, nessas radiantes e profundas guerras, as minhas carnes se dilaceraram e vão das ilusões que flamejaram, com o próprio sangue fecundando as terras. Braços nervosos, brancas opulências, brumais brancuras, fulgidas brancuras, alvuras castas, virginais alvuras, lactescências das raras lactescências, as fascinantes, mórbidas dormências dos teus abraços de letais flexuras, produzem sensações de agres torturas, dos desejos as mornas florescências. Braços nervosos, tentadoras serpes, que prendem, tetanizam como os herpes dos delírios na trêmula corte. Pompa de carnes tépidas e flóreas, braços de estranhas correções marmóreas, abertos para o amor e para a morte. Regina Coeli. Ó Virgem branca, estrela dos altares, ó rosa pulcra dos rosais polares, branca do alvor das âmbulas sagradas e das níveas camélias regeladas, das brancuras de seda sem desmaios e da lua de linho em nimbo e raios, Regina Coeli das sidéreas flores, hóstia da extrema-unção de tantas dores, ave de prata e azul, ave dos astros, Santelmo acesso a cintilar nos mastros, gôndola etérea de onde o sonho emerge,
água lustral que o meu pecado asperge, bandolim do luar, campo de giesta, igreja matinal gorjeando em festa, aroma, cor e som das ladainhas, de maio e vinha verde dentre as vinhas, dá-me através de cânticos, de rezas, o bem, que almas acerbas torna ilesas. O vinho douro, ideal que purifica, das seivas juvenis a fossa rica, faz surgir, que brote e que floresça a vinha douro e o vinho resplandeça pela graça imortal dos teus reinados, que a vinha os frutos desabroche irados, que frutos, flores essa vinha brote, do céu sob o estrelado chamalote, que a luxúria porege de áureos cachos, e eu, um vinho de sol, beba aos riachos. Virgem, Regina, Eucaristia coele, vinho é o clarão que o teu amor impele, que desabrocha ensanguentadas rosas dentro das naturezas luminosas. Ó Regina do mar, coele, Regina, ó lâmpada das naves do infinito, todo o mistério azul desta surdina vem de estranhos missais de um novo rito. Sonho branco. De linho e rosas brancas vais vestido, sonho virgem que cantas no meu peito. És do luar o claro Deus eleito, das estrelas puríssimas nascido, por caminho aromal enflorescido, alvo, sereno, límpido, direito, segues radiante no esplendor perfeito, no perfeito esplendor indefinido. As aves sonorizam-te o caminho, e as vestes frescas do mais puro linho, e as rosas brancas dão-te um ar nevado. No entanto, ó sonho branco de quermesse, nessa alegria que tu vais, parece que vais infantilmente amortalhado. Canção da formosura. Vinho de sol ideal canta e cintila, nos teus olhos cintila, e aos lábios desce a boca cheirosa e a empurpurece, cintila e canta após dentre a pupila. Sobe cantando a limpidez tranquila da tua alma estrelada e resplandece. Canta de novo e na doirada messe do teu amor se perpetua e trilha. Canta e te alaga e se derrama e alaga, num rio de ouro iriante se propaga, na tua carne alabastrina e pura, cintila e canta na canção das cores, na harmonia dos astros sonhadores, a canção imortal da formosura. Torre de ouro. Desta torre desfraldam-se altaneiras, por sóis de céus imensos broqueladas, bandeiras reais do azul das madrugadas e do íris flamejante das poncheiras. As torres de outras regiões primeiras, no amor, nas glórias vão arrebatadas, não elevam mais alto desfraldadas, bravas, triunfantes, imortais bandeiras. São pavilhões das hostes fugitivas, das guerras acres, sanguinárias, vivas, da luta que os espíritos ufana. Estandartes heróicos palpitantes, vendo em marcha passe aniquilantes as torvas catapultas do nirvana. Carnal e místico. Pelas regiões tenuíssimas da bruma vagam as virgens e as estrelas raras, como que o leve aroma das searas todo o horizonte em derredor perfume.
Numa evaporação de branca espuma vão diluindo as perspectivas claras, com os brilhos cruz e fúlgidos de tiaras. As estrelas apagam-se uma a uma, e então, na treva, em místicas dormências, desfila com sidéreas lactescências das virgens o sonâmbulo cortejo. Ó formas vagas, nebulosidades, essência das eternas virgindades, ó intensas quimeras do desejo. A dor torva a Babel das lágrimas, dos gritos, dos soluços, dos ais, dos longos brados. A dor galgou os mundos ignorados, os mais remotos, vagos, infinitos, lembrando as religiões, lembrando os ritos, avassalara os povos condenados, pela treva, no horror, desesperados, na convulsão de tanta luz aflitos. Por buzinas e trompas assoprando, as gerações vão todas proclamando a grande dor aos frígidos espaços, e assim parecem, pelos tempos mudos, raças de Prometeus titânios rudos, brutos e colossais, torcendo os braços. Encarnação. Carnais, sejam carnais tantos desejos, carnais, sejam carnais tantos anseios, palpitações e frêmitos e enleios, das harpas da emoção tantos arpejos, sonhos que vão por trêmulos adejos, à noite, ao luar, entumecer os seios lácteos de finos e azulados veios, de virgindade, de pudor, de pejos. Sejam carnais todos os sonhos brumos, de estranhos, vagos, estrelados rumos, onde as visões do amor dormem geladas. Sonhos, palpitações, desejos e ânsias, formem com claridades e fragrâncias a encarnação das lívidas amadas. Sonhador, por sóis, por belos sóis alviçareiros, nos troféus do teu sonho irás cantando, as púrpuras romanas arrastando, engrinaldado de imortais loureiros. Nobre guerreiro audaz entre os guerreiros, das ideias as lanças sopesando, verás, a pouco e pouco desfilando, todos os teus desejos condoreiros. Imaculados sobre o lodo imundo, há de subir com as vivas castidades das tuas glórias o clarão profundo. Há de subir além de eternidades, diante do torvo crocitado mundo, para o branco sacrário das saudades. Noiva da agonia, trêmula e só, de um túmulo surgindo, aparição dos ermos desolados, trazes na face os frios tons magoados de quem anda por túmulos dormindo. A alta cabeça no esplendor cingindo, cabelos de reflexos irisados, por entre auréolas de clarões prateados, lembras o aspecto de um luar diluindo. Não és, no entanto, a torva morte horrenda, atra, sinistra, gélida, tremenda, que as avalanches da ilusão governa. Mas és da agonia a noiva triste, que os longos braços lívidos abriste para abraçar-me para a vida eterna. Lua, clâmides frescas de brancuras frias, finíssimas dalmáticas de neve, vestem as longas árvores sombrias, surgindo a lua nebulosa e leve. Névoas e névoas frígidas ondulam, alagam lácteos e fungentes rios,
que na enluarada refração tremulam, dentre fosforescências, calafrios, e ondulam névoas cetinosas, rendas, de virginais, de prônubas alvuras, vagam baladas e visões e lendas, no flórido noivado das alturas. E fria, fluente, frouxa claridade, flutua como as brumas de um letargo, e erra no espaço, em toda a imensidade, um sonho doente, silicioso, amargo, da vastidão dos páramos serenos, das siderais abóbadas cerúleas, cai a luz em antífonas, em trenos, em misticismos, orações e dúlias, e entre os marfins e as pratas diluídas, dos lânguidos clarões tristes e enfermos, com grinaldas de roxas margaridas, vagam as virgens de cismares ermos. Cabelos torrenciais e dolorosos boiam nas ondas dos etéreos gelos, e os corpos passam níveos luminosos nas ondas do luar e dos cabelos. Vagam sombras gentis de mortas, vagam em grandes procissões, em grandes alas, dentre as auréolas os clarões que alagam, opulências de pérolas e opalas. E a lua vai clorótica fulgindo nos seus alperces eterais e brancos, a luz gelada e pálida diluindo das serranias pelos largos flancos. Ó lua das magnólias e dos lírios, geleira sideral entre as geleiras, tens a tristeza mórbida dos cílios e a lividez da chama das poncheiras. Quando ressurges, quando brilhas e amas, quando de luzes a amplidão constelas, com os fulgores glaciais que tu derramas, das febre e frio, das nevrose gelas. A tua dor cristalizou-se outrora na dor profunda mais dilacerada, e das cores estranhas, ó astro agora, és a suprema dor cristalizada. Satã, capro e revel, com os fabulosos cornos, na fronte real de rei dos reis vetustos, com bizarros e lúbricos contornos, ei-lo Satã dentre os satãs augustos, por verdes e por báquicos adornos, vai croado de pâmpanos venustos, o deus pagão dos vinhos acres, mornos, Deus triunfador dos triunfadores justos, arcangélico e audaz, nos sóis radiantes, a púrpura das glórias flamejantes alarga as asas de relevos bravos. O sonho agita-lhe a imortal cabeça e solta aos sóis, e estranha, e ondeada, e espessa, canta-lhe a juba dos cabelos flavos. Beleza morta. De leve, louro e enlanguescido elianto, tens a flórea dolência contristada. Há no teu riso amargo um certo encanto de antiga formosura destronada. No corpo de um letárgico quebranto, corpo de essência fina, delicada, sente-se ainda o harmonioso canto da carne virginal, clara e rosada. Sente-se o canto errante, as harmonias quase apagadas, vagas, fugidias, e uns restos de clarão de estrela acesa, como que ainda os derradeiros altos, de opulências, de pompas e de faustos, as relíquias saudosas da beleza. Afra. Ressurge dos mistérios da luxúria, Afra,
tentada pelos verdes pomos, entre os silfos magnéticos e os gnomos maravilhosos da paixão purpúrea. Carne explosiva em pólvoras e fúria de desejos pagãos, por entre assomos da virgindade casquinantes momos, rindo da carne já votada incúria, votada cedo ao lânguido abandono, aos mórbidos delíquios como ao sono, do gozo aurindo os venenosos sucos. Sonho-te, a deusa das lascivas pompas, a proclamar, impávida por trompas, amores mais estéreis que os eunucos. Primeira comunhão. Grinaldas e véus brancos, véus de neve, véus e grinaldas purificadores, vão as flores carnais, as alvas flores do sentimento delicado e leve. Um luar de pudor sereno e breve, de ignotos e prônubos pudores, erra nos pulcros virginais brancores, por onde o amor parábolas descreve. Luzes claras e augustas, luzes claras, douram dos templos as sagradas aras, na comunhão das níveas hóstias frias, quando seios pubentes estremecem, silvos de sonhos de volúpia crescem, ondulantes em formas alvadias. Judia. Ah, judia, judia impenitente, de erma e de turva região sombria, de areia fulva, bárbara, inclemente, numa desolação chegaste um dia. Través o céu mais tórrido, mais quente, onde a luz mais flamívora radia, a voz dos teus, nostálgica, plangente, vibrou, chorou, clamou por ti, judia. Ave de melancólicos mistérios, ruflaste as asas por azuis sidérios, ébria dos vícios célebres que salvam, para alguns corações que ainda te buscam, és como os sóis que rútilos coruscam e a torva terra do deserto escalvam. Velhas tristezas, diluências de luz, velhas tristezas, das almas que morreram para a lute, sois as sombras amadas de belezas, hoje mais frias do que a pedra bruta, murmúrios incógnitos de gruta, onde o mar canta os salmos e as rudezas, de obscuras religiões, voz impoluta, de sodas as titânicas grandezas. Passai, lembrando as sensações antigas, paixões que foram já dóceis amigas, na luz de eternos sóis glorificadas, alegrias de há tempos, e hoje e agora, velhas tristezas que se vão embora no poente da saudade amortalhadas. Visão da morte. Olhos voltados para mim e abertos, os braços brancos, os nervosos braços, vêm de espaços estranhos dos espaços infinitos, intérminos desertos. Do teu perfil, os tímidos, incertos traços indefinidos, vagos traços, deixam da luz nos ouros e nos aços, outra luz de que os céus ficam cobertos. Deixam nos céus uma outra luz mortuária, uma outra luz de lívidos martírios, de agonias, de mágoa funerária, e causas febre e horror, frio, delírios, ó noiva do sepulcro solitária, branca e sinistra no clarão dos círios. Deusa serena, espiritualizante formosura, gerada nas estrelas impassíveis, deusa de formas bíblicas flexíveis, dos eflúvios da graça e da ternura,
açucena dos vales da escritura, da alvura das magnólias marcessíveis, branca Via Láctea das indefiníveis brancuras, fonte da imortal brancura. Não veio, é certo, dos pauís da terra, tanta beleza que o teu corpo encerra, tanta luz de luar e paz saudosa. Vem das constelações, do azul do oriente, para triunfar maravilhosamente da beleza mortal e dolorosa. Tulipa real, carne opulenta, majestosa, fina, do sol gerada nos febris carinhos, há músicas, há cânticos, há vinhos na tua estranha boca sulferina. A forma delicada e alabastrina do teu corpo de límpidos arminhos tem a frescura virginal dos linhos e da neve polar e cristalina. Deslumbramento de luxúria e gozo vem dessa carne o travo aciduroso de um fruto aberto aos tropicais mormaços. Teu coração lembra a orgia dos triclínios, e os reis dormem bizarros e sanguíneos na seda branca e pulcra dos teus braços. A aparição, por uma estrada de astros e perfumes, a Santa Virgem veio ter comigo. Doiravam-lhe o cabelo claros lumes do sacrossanto resplendor amigo. Dos olhos divinais no doce abrigo não tinha laivos de paixões e ciúmes, domadora do mal e do perigo, da montanha da fé galgar os cumes. Vestida na alva excelsa dos profetas, falou na ideal resignação dos ascetas, que a febre dos desejos a quebranta. No entanto, os olhos dela vacilavam, pelo mistério, pela dor flutuavam, vagos e tristes, apesar de santa. Vesperal. Tardes de ouro para harpas dedilhadas, por sacras solenidades, de catedrais em pompa iluminadas, com rituais majestades. Tardes para quebrantos e surdinas, e salmos virgens e cantos, de vozes celestiais, de vozes finas, de surdinas e quebrantos. E quando, através de altas vidraçarias, de estilos góticos graves, o sol no poente abre tapeçarias, resplandecendo nas naves. Tardes augustas, bíblicas, serenas, com silêncio de ascetéreos e aromas leves, castos de açucenas, nos claros ares sidéreos. Tardes de campo repousados, quietos, nos longes emocionantes de rebanhos saudosos de secretos, desejos vagos errantes. Ó tardes de Beethoven, de sonatas, de um sentimento aéreo e velho, tardes da antiga limpidez das pratas, de epístolas do Evangelho. Dança do ventre. Torva, febril, torcicolosamente, numa espiral de elétricos volteios, na cabeça, nos olhos e nos seios, fluíam-lhe os venenos da serpente. Ah, que agonia tenebrosa e ardente, que convulsões, que lúbricos anseios, quanta volúpia e quantos bamboleios, que brusco e horrível sensualismo quente. O ventre, em pinchos, empinava todo, como um réptil abjeto sobre o lodo, espolinhando e retorcido em fúria. Era a dança macabra e multiforme de um verme estranho, colossal, enorme, do demônio sangrento da luxúria. Foederis arca. Visão que a luz dos astros louros trazes,
papoula real tecida de neblinas, leves, etéreas, vaporosas, finas, com aromas de lírios e lilazes, brancura virgem do cristal das frases, neve serene das regiões alpinas, Willis juncal de mãos alabastrinas de fugitivas correções vivazes. Floresces no meu verso como o trigo de ouro dentre o sol floresce, e és a suprema religião que eu sigo, o missal dos missais que resplandece, a igreja soberana que eu bendigo, e onde murmuro a solitária prece. Tuberculosa. Alta, a frescura da magnólia fresca, da cor nupcial da flor da laranjeira, doces tons d'ouro de mulher tudesca, na veludosa e flava cabeleira. Raro perfil de mármores exatos, os olhos de astros vivos que flamejam, davam-lhe o aspecto excêntrico dos cactos e esse alado das pombas quando adejam. Radiava nela a incomparável messe da saúde brotando vigorosa, como o sol que entre névoas resplandece, por entre a fina pele cor-de-rosa. Era assim luminosa e delicada, tão nobre sempre de beleza e graça, que recordava pompas de alvorada, sonoridades de cristais de taça. Mas, pouco a pouco, a ideal delicadeza daquele corpo virginal e fino, sacrário da mais límpida beleza, perdeu a graça e o brilho diamantino. Tísica e branca, esbelta, frígida e alta, e magra, e fraca, e transparente, e esguia, tem agora a feição de ave pernalta, de um pássaro alvo de aparência fria. Mãos liliais e diáfanas de neve, rosto onde um sonho aéreo e polar flutua. Ela apresenta a fluidez, a leve ondulação da vaporosa lua. Entre as vidraças, como numa estufa, no inverno glacial de vento e chuva, que sobre as telhas tamborila e rufa, vejo-a, talhada em nitidez de luva, e faz lembrar uma esquisita planta de profundos pomares fabulosos, ou a angélica imagem de uma santa dentre a auréola de nimbos religiosos. A enfermidade vai-lhe palmo a palmo ganhando o corpo como num terreno, e com prelúdios místicos de salmo cai-lhe a vida em crepúsculo sereno. Jamais há de ela ter a cor saudável para que a carne do seu corpo goze, que o que tinha esse corpo de inefável cristalizou-se na tuberculose. Foge ao mundo fatal, arbusto débil, monja magoada dos estranhos ritos. Ó trêmula harpa soluçante flébil, ó soluçante flébil eucaliptus. Flor do mar. És da origem do mar, vens do secreto, do estranho mar espumaroso e frio, que põe rede de sonhos ao navio e o deixa balouçar na vaga inquieto. Possuis do mar o deslumbrante afeto, as dormências nervosas e o sombrio e torvo aspecto aterrador, bravio, das ondas no atro e proceloso aspecto. Num fundo ideal de púrpuras e rosas, surges das águas mucilaginosas como a lua entre a névoa dos espaços. Trazes na carne o eflorescer das vinhas, auroras, virgens músicas marinhas, acres aromas de algas e sargassos. Dilacerações. Ó carnes que eu amei sangrentamente,
Ó volúpias letais e dolorosas, essências de heliotropos e de rosas, de essência morna, tropical, dolente, carnes virgens e tépidas do Oriente, do sonho e das estrelas fabulosas, carnes acerbas e maravilhosas, tentadoras do sol intensamente. Passai, dilaceradas pelos eros, através dos profundos pesadelos que me apunhalam de mortais horrores. Passai, passai, desceitas em tormentos, em lágrimas, em prantos, em lamentos, em ais, em luto, em convulsões, em cores. Regenerada, de mãos postas à luz de frouxos círios, rezas para as estrelas do infinito, para os azuis dos siderais empíreos, das orações o doloroso rito, todos os mais recônditos martírios, as angústias mortais, teu lábio aflito, soluça em preces de luar e lírios, num trêmulo de frases inaudito. Olhos, braços e lábios, mãos e seios, presos de estranhos, místicos enleios, já nas mágoas estão divinizados. Mas no teu vulto ideal e penitente parece haver todo o calor veemente da febre antiga de gentis pecados. Sentimentos carnais. Sentimentos carnais. Esses que agitam todo o teu ser e o tornam convulsivo. Sentimentos indômitos que gritam na febre intensa de um desejo altivo. Ânsias mortais, angústias que palpitam, vãs dilacerações de um sonho esquivo, perdido, errante pelos céus que fitam, do alto, nas almas o tormento vivo. Vãs dilacerações de um sonho estranho, errante como ovelhas de um rebanho, na noite de hóstias de astros constelada. Errante, errante ao turbilhão dos ventos, sentimentos carnais, vãos sentimentos de chama pelos tempos apagada. Cristais, mais claro e fino do que as finas pratas, o som da tua voz deliciava, na dolência velada das sonatas, como um perfume a tudo perfumava. Era um som feito luz, eram volatas, em lânguida espiral que iluminava, brancas sonoridades de cascatas, tanta harmonia melancolizava. Filtros sutis de melodias, de ondas, de cantos voluptuosos como rondas, de silfos leves, sensuais, lascivos, como que anseios invisíveis, mudos, da brancura das sedas e veludos, das virgindades, dos pudores vivos. Sinfonias do ocaso, musselinosas como brumas diurnas, descem do acaso as sombras harmoniosas, sombras veladas e musselinosas, para as profundas solidões noturnas. Sacrários virgens, sacrossantas urnas, os céus resplendem de sidéreas rosas, da lua e das estrelas majestosas, iluminando a escuridão das urnas. Ah, por estes sinfônicos ocasos, a terra exala aromas de áureos vasos, incensos de turíbulos divinos. Os prelinúnios mórbidos vaporam, e como que no azul plangem e choram cítaras, harpas, bandolins, violinos. Rebelado, rei tua face um riso acerbo e doente, que fere ao mesmo tempo que contrista, riso de ateu e riso de budista, gelado no nirvana impenitente. Flor de sangue talvez,
e flor dolente de uma paixão espiritual de artista, flor de pecado sentimentalista, sangrando em riso desdenhosamente, da alma sombria de tranquilo asceta, bebestes em tanto a morbidez secreta que a febre das insânias adormece. Mas no teu lábio convulsivo e mudo, mesmo até riem com desdéns de tudo as sílabas simbólicas da prece. Música misteriosa, tenda de estrelas níveas, refulgentes, que a brisa doce luz de alampadários, as harmonias dos Stradivarius erram da lua nos clarões dormentes, pelos raios fluídicos diluentes dos astros pelos trêmulos velários, cantam sonhos de místicos templários, de ermitões e de ascetas reverentes, cânticos vagos, infinitos, aéreos, fluir parecem dos azuis etéreos, dentre os nevoeiros do luar fluindo. E vai, de estrela a estrela, a luz da lua, na láctea claridade que flutua, a surdina das lágrimas subindo. Serpente de cabelos, a tua trança negra e desmanchada, por sobre o corpo nu, torso inteiriço, claro, radiante de esplendor e viço. Ah, lembra a noite de astros apagada, luxúria deslumbrante e aveludada, através desse mármore maciço, da carne o meu olhar nela espreguiço, felinamente, nessa transe ondeada, e fico absorto num torpor de coma, na sensação narcótica do aroma, dentre a vertigem túrbida dos zeros. És a origem do mal, és a nervosa serpente tentadora e tenebrosa, tenebrosa serpente de cabelos. Pós-mortem, quando do amor das formas inefáveis no teu sangue apagasse a imensa chama, quando os brilhos estranhos e variáveis esmorecem nos troféus da fama, quando as níveas estrelas invioláveis, doce velário que um luar derrama, nas clareiras azuis ilimitáveis, clamarem tudo o que é teu verso clama, já terás para os báratros descido, nos cicílios da morte revestido, pés e faces, e mãos e olhos gelados. Mas os teus sonhos e visões e poemas pelo alto ficarão de eras supremas, nos relevos do sol eternizados. Alda, alva, do alvor das límpidas geleiras, desta ressumbra candidez de aromas, parece andar em nichos e redomas de virgens medievais que foram freiras, alta, feita no talhe das palmeiras, a coma de ouro com o cetim das comas, branco esplendor de faces e de pomas, lembra ter asas e asas condoreiras. Pássaros, astros, cânticos, incensos formam-lhe aureoles, sóis, nimbos imensos, em torno da carne virginal e rara. Alda fez meditar nas monjas alvas, salvas do vício e do pecado salvas, amortalhadas na pureza clara. Acrobata da dor, gargalha, ri num riso de tormenta, como um palhaço que desengonçado, nervoso, ri num riso absurdo, inflado de uma ironia e de uma dor violenta. Da gargalhada atroz, sanguinolenta, agita os guizos e convulsionado, salta, Gavroche, salta, clown varado, pelo estertor dessa agonia lenta. Pedem-te bis
e um bis não se despreza. Vamos, retesa os músculos, retesa nessas macabras piruetas d'áço. E embora caia sobre o chão fremente, afogado em teu sangue estuoso e quente, ri, coração, tristíssimo palhaço. Ângelos. Ah! Lilazes de ângelos harmoniosos, neblinas vesperais crepusculares, guslas gementes, bandolins saudosos, plangências magoadíssimas dos ares, serenidades eteriais de incensos, de salmos evangélicos sagrados, saltérios, harpas dos azuis imensos, névoas de céus espiritualizados, ângelos fluidos de luar dormente, de afaneidades e melancolias, silêncio vago, bíblico pungente, de todas as profundas liturgias. É nas horas dos ângelos, nas horas do claro escuro emocional aéreo, que surges, flor do sol entre as sonoras ondulações e brumas do mistério. Surges, talvez, do fundo de umas eras de doloroso e turvo labirinto, quando se esgota o vinho das quimeras e os venenos românticos do absinto. Apareces por sonhos neblinantes, com requintes de graça e nervosismos, fulgores flavos de festins flamantes, como a estrela polar dos simbolismos. Num enlevo supremo eu sinto absorto os teus maravilhosos e esquisitos tons siderais de um astro rubro e morto, apagado nos brilhos infinitos. O teu perfil todo, o meu ser esmalta, numa auréola imortal de formosuras, e parece que rútilo ressalta de góticos missais de iluminuras. Ressalta com a dolência das imagens, sem a forma vital, a forma viva, com os segredos da lua nas paisagens e a mesma palidez meditativa. Nos êxtases dos místicos, os braços abro, tentado de carnal beleza, e cuido ver na bruma dos espaços, de mãos postas a orar Santa Teresa. Lembranças apagadas. Outros, mais do que o meu, finos olfatos, sintam aquele aroma estranho e belo que tu, ó lírio lânguido singelo, guardaste nos teus íntimos recatos. Que outros se lembrem dos sutis e exatos traços que hoje não lembro e não revelo, e se recordem com profundo anelo da tua voz de siderais contatos. Mas eu, para lembrar mortos encantos, rosas murchas de graças e quebrantos, linhas, perfil e tanta dor saudosa, tanto martírio, tanta mágoa e pena, precisaria de uma luz serene, de uma luz imortal maravilhosa. Supremo desejo, eternas, imortais origens vivas, da luz, do aroma, segredantes vozes, do mar e luares de contemplativas, vagas visões, volúpicas, velozes, aladas alegrias sugestivas, de asa radiante e branca de albordoses, tribos gloriosas, fulgidas, altivas, de condores e de águias e albatrozes. Espiritualizai nos astros louros do sol, entre os clarões e morredouros, toda esta dor que na minha alma clama. Quero vê-la subir, ficar cantando na chama das estrelas dardejando, nas luminosas sensações da chama. Sonata 1.
Do imenso mar maravilhoso, amargos, marulhosos murmurem compungentes cânticos, virgens de emoções latentes, do sol nos mornos, mórbidos letargos. 2. Canções leve canções de gondoleiros, canções do amor, nostálgicas baladas. Cantai com o mar, com as ondas esverdeadas de lânguidos e trêmulos nevoeiros. 3. Tritões marinhos, belos deuses rudes, divindades dos tártaros abismos, vibrai com os verdes e acres eletrismos das vagas, flautas e harpas e alaúdes. 4. O mar supremo, de fragrância crua, de pomposas e de ásperas realezas, cantai, cantai os tédios e as tristezas que erram nas frias solidões da lua. Majestade caída, esse cornoide Deus funambulesco, em torno ao qual as potestades rugem, lembra os trovões que tétricos estrugem no riso alvar de truão carnavalesco, de ironias um momo picaresco, abre-lhe a boca e uns dentes de ferrugem, verdes gengivas de ácida salsugem, mostra e parece um sátiro dantesco, mas ninguém nota as cóleras horríveis, os chascos, os sarcasmos impassíveis dessa estranha e tremenda majestade, do torvo Deus hediondo, atroz, nefando, senil, que embora rindo está chorando os noivados em flor da mocidade. Incensos. Dentre os chorados trêmulos violinos, por entre os sons dos órgãos soluçantes, sobem nas catedrais os neblinantes incensos vagos que recordam hinos. Rolos de incensos alvadios finos e transparentes, fulgidos radiantes, que elevam-se aos espaços ondulantes em quimeras e sonhos diamantinos, relembrando turíbulos de prata, incensos aromáticos desata teu corpo ebúrneo de sedosos flancos, claros incensos imortais que exalam, que lânguidas e límpidas trescalam as luas virgens dos teus seios brancos. Luz dolorosa, fulgem da luz os viáticos serenos, brancas extremunções dos hostiários, as estrelas dos límpidos sacrários, anive a luz sobre a paz dos fenos. Há prelúdios e cânticos e trenos tristes nos ares ermos solitários e nos brilhos da luz vagos e vários. A dor, a luto, a convulsões, venenos, estranhas sensações maravilhosas percorrem pelos cálices das rosas, sensações sepulcrais de larvas frias, como que ocultas áspides flexíveis, mordem da luz os germens invisíveis, com o tóxico das cóleras sombrias. Tortura eterna. Impotência cruel, vã tortura, força inútil, ansiedade humana, círculos dantescos da loucura, luta secular insana, que tu não possas, alma soberana, perpetuamente refulgir na altura, na aleluia da luz, na clara hosana do sol cantar imortalmente pura, que tu não posses, sentimento ardente, vibrar nos brilhos do ar fremente, por entre as chamas, os clarões supernos, sons intraduzíveis, formas, cores, que eu não possa eternizar as cores nos bronzes e nos mármores eternos.
E aqui está terminada a obra deste Dante negro, este cisne negro, este poeta negro. Pois bem, ufa, respirei fundo, fecho o livro e confesso, deu até aquela pontadinha de quero mais. Eu quero narrar mais, eu quero me encontrar de novo com essas palavras. Dá vontade de voltar no começo do livro e começar tudo de novo. E o farei ainda na minha vida. Acabamos de atravessar juntos o universo fascinante de Cruz e Souza. E que viagem sensorial, simbólica, deliciosamente intensa foi essa. Olha, se poesia tivesse cheiro, essa leitura teria o perfume do incenso, teria cheiro de tinta e o próprio luar ali, porque, convenhamos, narrar Cruz e Souza não é apenas ler versos, vocês concordam comigo? É como deslizar pela seda do simbolismo, é como tropeçar em Baudelaire na rua, em imagens brilhantes, cair nesses abismos filosóficos. Não é para ser fácil, poesia não é para ser entendida na primeira leitura, é para cair nesse abismo mesmo, é para ouvir e ouvir e ouvir de novo e achar tudo isso maravilhoso. Foi uma experiência, foi quase um ritual, foi algo ritualístico, como se a língua portuguesa tivesse colocado o seu traje de gala. Tem dia que eu me visto aqui para narrar frivolidades, besteiras, muitas delas eu mesmo escrevi. Mas isso aqui, isso é a maior homenagem à língua portuguesa, que anda tão vilipendiada, tão massacrada, inclusive por canais oficiais de jornalismo, que simplesmente para agradar um algoritmo escreve palavras mal escritas com números no meio para evitar palavras que possivelmente vai desagradar a um ser que nem existe de verdade, esse tal algoritmo. Formas alvas, brancas formas claras, de luares, de neves, de neblinas. Dá vontade de suspender a frase no ar e guardar ela num potinho para dias cinzentos. E como não me arrepiar quando eu narrei ali, alma em flor, a alma do artista é a mais nobre, divina e idealista. Fala sério, pessoal. Tem poesia que abraça, mas Cruz e Souza, ele te possui poeticamente. Eu preciso falar do Cisne Negro. Foi um dos maiores e mais corajosos nomes do simbolismo brasileiro. Filho de ex-escravizados, genial, sensível, ousado com a linguagem, ele transformou a dor, o racismo e o desejo de transcendência em arte refinada, musical, cheia de polissíndetos, de assíndetos, de consonâncias, de assonâncias, imagens luminosas e espirituais. É uma coisa meio barroca, meio moderna. A sua obra abriu portas, escancarou janelas e acendeu os mais finos lustres da literatura brasileira. É claro que ele pagou um preço alto para existir, e por isso revisitá-lo hoje é um ato de memória, de respeito e de celebração também. E o que eu posso falar de Broquet, gente? Chegando agora no final dessa leitura, eu me sinto honrado. Eu sinto cada poema parece talhado. Sabe quando o escultor pega a peça de madeira e ele dedica a vida dele, todo o suor, toda a delicadeza, todo o lirismo dele naquela peça. Eu me sinto assim quando eu vejo o que o Cruz e Souza fez com as palavras. É como se cada verso
tivesse sido lapidado com a precisão de um ourive sonâmbulo, sabe? Foi um privilégio dar voz a essas gemas simbólicas, cheias de sinestesias, de mistérios, narrar broquéis. Foi como caminhar por um salão de espelhos poéticos. Sabe, às vezes a gente se enxerga, outras vezes se perde, mas sai transformado. Então fica aqui o meu brinde final a essa experiência, que essa viagem pelo simbolismo continue ecoando na sua imaginação, caro ouvinte, assim como vai ecoar na minha por muito e muito tempo. Eu quero sonhar que eu estou no meio de um poema de Cruz e Souza. E se ele estivesse aqui, eu só teria que pedir desculpas, porque a minha fraca voz, a minha entonação humilde não está à altura dessa poesia magnífica. Então até a próxima leitura. Comente o que achou, meu caro amigo, minha cara amiga. De onde você estiver no mundo, comente se você conseguiu chegar até aqui e que as formas alvas iluminem seu caminho.